11 de agosto, venha curtir o seu Dia dos Pais aqui no Planeta Machadinho. Seu papai merece viver momentos de descanso e muita diversão. Curta com a gente as Olimpíadas da Família, terceiro grande prêmio de Fórmula 1 de Rolimã. E dia 11 de agosto, show nacional com carreiro e capataz. Tentei acompanhar, mas não deu. Ela é bem mais bruta que eu. Ela é bem mais bruta que eu. Faça já sua reserva e viva momentos inesquecíveis ao lado do seu herói aqui, no Machadinho Termas Resort Spa, um planeta de diversão.